Eu vejo com grande preocupação, mas talvez seja uma encarnação minha, de que ninguém com menos de 20 anos admira um ator brasileiro. Se você perguntar para alguém de menos de 20 anos, de 15 anos, sei lá, eu, qual é o seu ator preferido brasileiro? Vai ter dificuldade de te falar. Vai te falar um falar cara YouTube, de stand-up, um, stand tá um cara de YouTube, mas não vai falar um ator. É verdade, pode, bem provável. Porque, Porque não conhece. A porque não vê o trabalho dos atores brasileiros, a não ser que eles estejam numa série que faça muito sucesso em algum canal de streaming. Então, eu acho que isso leva menos gente ao teatro para fazer para pe ver peças, né? É, também, é, assim como eu acho que por outro lado os atores também estão tentando ser notados, percebidos, admirados e ter essa conexão com o público, procurando dentro dessas diversas plataformas.